eu te dou aquele hambúrguer lá. Boa tarde a todos. Obrigado por comparecerem. Para quem não me conhece, meu nome é Heriberto. Eu vou falar sobre esse assunto que está aqui, controle de anomalias e bloqueio de ataques em redes em tempo real, que, em resumo, é um sistema distribuído de defesa de rede e foi um dos mecanismos principais que foi utilizado na rede central de segurança das Olimpíadas 2016. Esses são os tópicos que nós vamos ver. Nós vamos começar com uma visão geral, já vou fazer um alerta aqui, nós vamos começar com uma visão geral que vocês têm que ir me acompanhando aos poucos. Não tentem entender a coisa antes da hora e nem vejam a coisa como sendo tão comum antes da hora. É um processo simples, com alguma engenharia atrás, e a gente precisa de algum tempo para chegar a vê-lo. A gente tem que ir montando as peças até chegar ao final. Então, numa visão geral do processo, em resumo, nós vamos trabalhar com logs. Essa é a chave. Ah, mas aí vocês... Não, mas isso aí é normal. Não, não. É de uma forma diferente. Vocês vão ver. Mas nós vamos trabalhar com logs. Então, a ideia é gerar alertas de anomalias via log e tratar esses alertas imediatamente. E esse tratamento, como eu falei, será de forma distribuída, ou seja, ao longo de toda a rede. Esses alertas poderão ser processados local ou remotamente. Então, tem duas possibilidades. Eu recebi um determinado alerta e eu quero fazer um bloqueio em cima dele. Eu vou fazer o bloqueio na própria máquina que deu o alerta. Esse é um tratamento local, como, obviamente, o nome diz. Ou eu tenho um alerta aqui, que eu vou acionar uma máquina que está em outra posição da rede para ela fazer o bloqueio, porque lá é a melhor posição para se fazer esse tipo de bloqueio. Isso, atuando dessa forma, então, nós vamos ter um sistema personalizado sobre eventos em toda a rede. Como eu já falei algumas vezes, é um sistema distribuído. Então, essa é a ideia-chave. Tudo que você precisa fazer é gerar logs. Lógico, da forma correta, pegando os detalhes necessários para você tratar cada evento e tendo um mecanismo, então, eficiente ao final. Isso que vocês vão ver aqui, nenhum sistema de firewall comercial consegue fazer isso por vocês. Esses logs vão ser fontes para bloqueios e alertas. E tudo isso em tempo real e em software livre. Algumas ações que nós poderemos descobrir que estão ocorrendo na rede em log e, se for o caso, executar o bloqueio. Esses aqui são apenas exemplos. Tem mil e uma possibilidades. Então, bloqueio de máquinas Windows na rede. Então, já teve rede que eu trabalhei, por exemplo, em que era proibido ter máquinas Windows naquela rede. Então, quando alguém chegava e espetava uma máquina Windows na rede, naquele exato milissegundo, a máquina estava bloqueada e não conseguia trafegar pela rede. Esse é um exemplo. Bloqueio de máquinas realizando escaneamento de portas, NMAP e outros. Com esse sistema que vocês vão ver, é muito fácil bloquear o NMAP. O NMAP, ele opera com diversos mecanismos, né, para fazer o escaneamento. Então, você pode fazer um escaneamento direto TCP, você pode fazer aquele o Feliz Natal, né, o Christmas, você pode fazer escaneamento com FIM, em vez de usar SIM e tudo mais. E ele é tido como um scanner invisível por causa das técnicas que ele usa. Não tem jeito, nós vamos detectar de primeira. Então, existem aí mecanismos, tipo PSAD, por exemplo, que foi feito só para detectar NMAP. Não precisa, nós vamos detectar de primeiro.
Bloqueio de máquinas executando escaneamento de vulnerabilidades. Exemplos, o OpenVAS, o Nikto e outros que existam por aí, ó, antigos, inclusive, tipo Satan e coisas assim. Bloqueio de máquinas com múltiplos erros de autenticação. Nós vamos conseguir ter uma ação em cima disso. Avisos sobre ocorrências de port security. Aqui eu botei um caso bem específico em switch Cisco. Qual o problema de um port security em Cisco? Port security, para quem não sabe, é quando você ativa isso num Cisco e em outros fabricantes também, mas é mais conhecido no Cisco, e alguém está operando com a máquina dele lá, o Cisco monitora aquela máquina, e se esse elemento resolve tirar essa máquina e colocar outra, ou fazer uma ação de camada 2, uma ação não permitida de camada 2, por exemplo, um ARP spoofing, que ele vai ficar saltando o MAC e tudo mais, o Cisco vai detectar que houve uma mudança e vai bloquear aquela porta. Então, através daquela porta, não tem mais como acessar a rede. Qual o principal problema do port security? É que ele ocorre, mas você não fica sabendo. Você tem que ficar sabendo em tempo real. Há um segundo atrás ocorreu um port security. Bom, aqui vocês podem ter a ideia inicial, ainda muito primitiva, básica, de como essa coisa funciona. Eu tenho ali uma rede à esquerda de usuários. Eu tenho um roteador no meio do caminho, que pode ter ali um filtro de pacotes, por exemplo, um netfilter, comandado por IP tables, coisas assim. E ele dá acesso a uma segunda porção da rede e também... Então, ele está ligado nele, o gerente de rede. Então, veja que tem duas nuvens. A nuvem de usuários e a nuvem de gerentes. Esses caras podem fazer alguma coisa para cá, mas esses aqui não podem fazer algumas coisas para cá. E aí, um usuário resolve fazer um ataque na rede de servidores, tá, internos. Por exemplo, ele tenta acessar diretamente uma porta de banco de dados, de SGBD. Tá? Uma porta 3306 de MySQL, por exemplo. Ele não deveria fazer isso. Quem faz isso é uma aplicação, não um usuário. Então, nós podemos já, a não ser com raras exceções, que eu realmente não conheço, dizer que está havendo uma tentativa de ação maliciosa aí. Nesse caso, o servidor vai mandar um alerta para esse camarada que está na frente desses usuários. E esse camarada vai bloquear o acesso de determinado usuário a qualquer porção da rede, por exemplo. O básico é isso. Bom, agora nós vamos ver alguns conceitos básicos e ferramentas que poderemos utilizar. Notem, isso aqui são alguns conceitos e ferramentas. Tem muito mais do que isso que vocês podem utilizar, mas isso aqui é o básico. Primeira coisa, syslog. Syslog é o principal sistema de logs usado em qualquer sistema operacional GNU/Linux. Qualquer GNU/Linux tem syslog. O Debian utiliza o servidor rsyslog para prover syslog. Então, a partir de agora, eu vou focar numa distribuição, que é o Debian, mas isso aqui serve para qualquer distribuição no final. Eu apenas estou pegando uma como exemplo. Por mera coincidência, assim, vai ser o Debian. Pronto. Resolvi. Veio na minha cabeça agora e pronto. Então, nós vamos ver o rsyslog. O rsyslog, uma coisa que pouca gente sabe, é que ele é amplamente configurável. Rsyslog não é aquele cara que somente gera logs em barra var, barra log, geralmente barra var, barra log, barra syslog. Ele vai muito além disso. Ele é amplamente configurável e permite a coleta de dados locais e remotos para gerar os logs. É possível, num rsyslog, por exemplo, você criar regras, inclusive utilizando expressões regulares, para você direcionar logs, ou descartar logs, ou tratar logs de alguma forma. E nós vamos usar bastante isso daí. iNotify. O iNotify, talvez alguém já tenha assistido até uma palestra sobre isso, né, especificamente, ele é um monitor de eventos de file system baseado em informações de inodes. Então, em suma, nós temos um sistema de arquivos, um file system. Quando esse file system ele sofre alguma modificação, por exemplo, eu coloco um arquivo lá dentro, eu removo um arquivo, eu renomeio um arquivo, eu movo de um diretório para outro, não interessa. A
parte de controle do file system, onde ficam os inodes, vai ter que ficar sabendo disso. E quem controla essa parte de file system todinha, tanto a área de controle onde estão os inodes, quanto a área de dados, é o kernel do sistema operacional. Essa é uma informação muito importante, que eu quero, em resumo, dizer para vocês o seguinte. Quando eu crio um arquivo, quando eu deleto um arquivo, quando eu renomeio um arquivo, quando eu faço qualquer coisa com um arquivo ou diretório, diretório também é um arquivo especial, o kernel fica sabendo disso, porque é ele que autoriza eu fazer isso. Então, obrigatoriamente, ele sabe que o arquivo foi modificado, apagado, criado e tudo mais. E, no caso do Linux, nos Linux 2.67 em diante, o mecanismo que permite o kernel interagir com o file system diretamente nisso é o inotify. Antes era o denotify e agora é o inotify. Então, o inotify monitora mudanças nos arquivos e diretórios, então, via inotify, nós poderemos acompanhar atividades em logs. Como? O inotify, ele provê gratuitamente, está sempre ativo isso, uma API que permite você ficar sabendo o que está acontecendo. O kernel funciona mais ou menos assim. Precisa mover tal arquivo daqui para lá. O kernel está autorizado, pode mover. Precisa renomear, ele está autorizado, pode mover, pode renomear. E ele fala isso, vamos dizer. Arquivo tal está sendo movido para lá, arquivo tal está sendo deletado. Ele fala. E via API, a gente pode escutar. Então, é assim que a gente vai trabalhar. E o iNotify que provê tudo isso para a gente. Ferramentas, algumas ferramentas importantes. RSyslog, ele é o servidor de logs padrão no Debian e outros, como nós já vimos. Logger, Logger é um comandinho simples que ele envia logs personalizados para os syslogs locais ou remotos. Para quem nunca viu Logger, eu vou fazer aqui rapidinho. Então, aqui a gente tem o syslog, o varlog syslog, e como usuário comum, eu vou botar o comando logger aqui, e vou escrever assim, ó, teste. Isso vai para o syslog, olha como é que ficou lá. Ó. Última linha lá embaixo, usuário Heriberto mandou teste para o syslog. Tá? Então, esse é um comando útil para nós podermos gerar logs se assim for necessário nós gerarmos, né? Porque muitas vezes os logs serão gerados automaticamente, mas nós também podemos provocar a geração de um log. IPTables, ou IPTables, é a ferramenta do Netfilter que gera logs de rede e faz bloqueios. Então, IPTables, ele não só faz bloqueio, ele também gera logs. Se eu botar lá IPTables, não sei o que lá, menos J log, menos log prefix, alerta, ele vai gerar um log de tal coisa que tenha acontecido durante a regra, né, lá no syslog. Se é assim, iptables, menos a input, menos s10001, menos j log. Então, tudo que vier de 10001 vai ser logado via syslog. Snort, muitos já ouviram falar ou conhecem, né? Ele é um IDS típico, podendo atuar na sua modificação, que é o Snort Inline, como IPS de camada 3, do modelo OSI, e tratando ele como IDS, qual é a principal função de um IDS? Gerar logs de anomalias em rede. Então, se você tem, num ponto de passagem da rede, um IDS e ele gera logs de anomalias, você pode detectar ali um ataque, alguma coisa, e em cima dessa detecção, atuar em tempo real. Isso um IPS faria, só que nós vamos fazer uma espécie de uma trigger em cima do log que é gerado e nós vamos atuar de uma forma diferente, muito mais simples, inline e em tempo real. Suricata, ele também é um IDS que também pode atuar como IPS e eu considero o Suricata melhor que o Snort hoje em dia. Suricata já está atuando como IPS, que é uma coisa pesada, em rede 400 gigabits já. Pelo menos essa última informação que eu tenho, não sei se já está até mais que isso,
mais 400 vai. E Port Century, ele gera log sobre port scans e os bloqueia, se assim você o quiser, senão ele só gera logs. Curl, uma ferramenta simples, muitos devem conhecer, linha de comando, permite que você acesse um determinado site em linha de comando, e se você faz um curl contra um site, vai vir o HTML ou o PHP, ou o que seja que está no site na tua tela. Só que, o que, que eu faço com esse PHP? Nada. O importante é o seguinte, quando você gerou determinado, acessou determinado site, lá no servidor de páginas que está lá, um Apache, por exemplo, vai ser gerado um log dizendo que você acessou. Isso vai ser interessante para a gente, porque a gente pode usar isso para fazer o envio de uma informação para outra máquina, ou com logger ou com curl. Mais à frente vocês vão entender melhor. Ferramentas baseadas em iNotify. Fail2Ban. Fail2Ban, ele é um analisador, alguém aqui deve conhecer, ele é um analisador de logs em tempo real e ele faz bloqueios por tempos pré-determinados. Então, o Fail2Ban ele foi criado inicialmente para tratar problemas de login. Você está tendo, por exemplo, login errado 3 vezes, ataque de força bruta, tudo mais, ele consegue analisar e bloquear o camarada, aquele IP, por 1 hora, por exemplo. Você define, se ele errar a senha 3 vezes em 5 minutos, bloqueia ele por 2 horas. E para isso, o que, que ele faz? Ele lê logs. E para ler logs, ele usa iNotify, porque o iNotify fala para ele, ele não fica que nem um louco lendo tudo quanto é log que aparece. O iNotify fala para ele, Fail2Ban, tal log acabou de ser modificado. Aí ele vai lá e lê. Então ele recebe um aviso do kernel que ele pode ir lá ler. iWatch, ele reage em tempo real a alterações em file systems. Pode ser utilizado para verificar log. Qual é a diferença principal do iWatch para o Fail2Ban? O iWatch, ele faz o que você quiser, mas o Fail2Ban nativamente faz bloqueios e desbloqueios. Ele tem a inteligência e o mecanismo dele para fazer isso. iWatch não. Ele só fala assim, file system foi modificado. Eu falo para o iWatch, monitore a criação de arquivos, monitore a deleção de arquivos. Quando acontece, ele executa determinada ação que você mandar. Então, ele pode ser utilizado, por exemplo, para nos alertar que alguma coisa estranha aconteceu. Ferramentas para comunicação em linha de comando, porque essas ferramentas de cima, e talvez alguma das anteriores, vão precisar nos enviar alertas. Então, a gente pode utilizar esses camaradas aqui, são 4, mas tem mais, para enviar alertas. O primeiro, todos em linha de comando. Send XMPP, ele envia mensagem XMPP, do tipo Jabber, e você pode receber isso no seu computador, no seu celular, onde você estiver. Send Mail, é um comando genérico de e-mail, todo servidor de e-mail instala esse comando e ele envia mensagens de e-mail. Send e-mail instala o comando send e-mail, postfix instala o comando send e-mail, o Xin 4 instala o comando send e-mail, assim vai. Então você pode enviar mensagem de e-mail via linha de comando. E o SubCli, ele envia mensagens para o WhatsApp. Ele é um pouco complicado porque o WhatsApp, ele muda o mecanismo dele constantemente, toda hora. É pelo menos umas 10 vezes por ano. E aí o SubCli para de funcionar, tem que esperar lançar uma nova versão que funcione nesse novo mecanismo que o camarada fez engenharia reversa em cima. Então você pode ficar algum tempo sem comunicação. Mas para quem quiser alguma coisa para o WhatsApp, está aí o que pode ser utilizado. E o TGIC, ele não está na maioria das distribuições, ele está lá no GitHub, você pode baixar, ele envia mensagens de Telegram para quem quiser usar Telegram. Bom, se você resolver fazer a mensagem por XMPP, eu acho que é o que é mais prático, você vai precisar de um servidor só seu. Não, você pode usar um servidor de fora, mas aí as mensagens da sua rede vão ficar trafegando por canais que não nos interessam. Então dá para você fazer um servidor só seu. Prozodai é um servidor simples e eficiente, ele usa Lua, né, programação Lua, para fazer arquivos de configuração e tudo, ele é todo feito em Lua. E para você montar um servidor XMPP, né, Jabber, com diversos recursos, permitindo inclusive
criptografia e salas de conferência. Há outros, mas Prosody é simples e já supre. Agora, como cliente para isso? PidGin, ele é um cliente para desktops, muito versátil, maioria que talvez conheça, disponível para Linux, Windows e Mac. Então você tem um cliente aí para você receber as mensagens Jabber que a tua rede está enviando para você. E Axiom, esse é o que eu particularmente gosto, eu uso em Android. Aí vocês falam assim, mas tem Jabber, tem outros, tá? Mas o Axiom e o FreeLab tem uma característica que nenhum dos outros tem. Eles ficam constantemente trabalhando em segundo plano. Quando você tem, por exemplo, um Jabber, que é muito conhecido para Android, quando você fecha o aplicativo, acabou a comunicação. Se alguém te mandar alguma coisa, você só vai receber se você abrir ele de novo. E Axiom e FreeLab, quando você fecha, ele fica em background, que nem o WhatsApp. E, apesar de estar fechado, entre aspas, né, o processo ele está ativo, na verdade, em background, quando alguém te manda uma mensagem, seu celular apita e a mensagem aparece na tela e você recebe. Então é por isso que eu recomendo um desses dois. Eu gosto do Axiom, que eu acho ele extremamente leve. Para quem quiser alguma coisa para iOS, é difícil. iOS não trabalha bem com os XMPP. Eu quero dizer assim, ele não tem grandes clientes. O único que, numa pesquisa, vários testes, a gente conseguiu foi o Jabber B, mas ele deixou de estar disponível lá na Apple. Não sei se já voltou, eu não mexo muito com iOS, mas pelo menos por um ano ele deixou de estar disponível lá, ano passado. Acho que não existe mais. Mas para Android tem aqueles ali. Bom, vamos ver a geração de logs. Como é que a gente vai fazer isso? Qual é a técnica? Como eu falei antes, o rsyslog ele é amplamente configurável. O default dele é atuar externamente, ele nativamente atua localmente, não abre para a rede, mas você pode abrir para a rede e nativamente ele abre para 514 UDP. Essa é a porta que ele usa. Você pode mudar a porta e também usar TCP. Só que usar TCP em log é um negócio que eu não considero muito legal. Vai ter o handshake, não sei o que, toda hora e você fica complicando a coisa. Bom, no Debian, para a gente ter um servidor rsyslog, você já tem ele normalmente, instalou o Debian, já tem rsyslog aberto para a rede, você vai ter que descomentar aquelas duas linhas ali no etc/rsyslog.conf. Descomentou aquelas duas linhas, reinicia o serviço rsyslog, você tem um servidor de log. E é uma boa ideia você usar, por exemplo, um IPTables ou outra coisa nessa máquina, que é a servidora de log, para dizer quem pode enviar logs para ela. Por exemplo, acho que não há interesse, talvez, de usuários comuns enviar logs para ela, a não ser que você queira monitorar seus usuários assim. Sempre que chegar a 90% de utilização de disco, envie uma mensagem. E aí você vai saber no seu celular, o suporte técnico vai saber. Mas em nível de proteção de rede, que é o que nós estamos tratando, se é isso que vocês querem, não. Não há intenção de um usuário comum entrar. Então, um IPTables vai dizer que só pode receber se vier de tais servidores, de tal rede, etc. Bom, o logger eu já mostrei para vocês. Se vocês digitarem logger, teste de log, vai aparecer no syslog isso aqui. Vocês podem adicionar ID e tag, que é o que geralmente acontece com o syslog. Syslog geralmente tem o ID e a tag. Tag é um nome que você coloca, tipo alerta. ID é o número do processo que está rodando o logger naquele momento. Então você vai ter, com menos I você vai ter o ID, com menos T teste você vai ter a tag teste. Isso aqui é muito importante. Colocar uma tag, vocês vão ver mais na frente por quê. E a mensagem. Agora a linha vai ter uma tag, um ID e a mensagem. Antes só tinha a mensagem. Vejam que veio aqui o nome da máquina também. Esse é o nome da máquina que está enviando. Se você quiser enviar a mensagem remotamente, basta você colocar um -D para o UDP, dizer quem é o servidor para o qual você vai enviar. Então, qualquer máquina daqui da nossa nuvem de serviço de rede vai enviar para aquele servidor central de logs. Vocês podem trabalhar com o servidor central também. Então, você vai dizer aqui quem é o servidor central,
vai usar o DP, porta 514, e agora é o ID, a tag e a mensagem. Aí vai aparecer lá. O problema é que aparece o IP da máquina que enviou. Se você quiser que apareça o nome dela, é só na tag você colocar o nome dela seguido da tag que você quer. Quando existem dois nomes na tag, ele trata o primeiro como sendo o nome da máquina. Tem que delimitar isso com apóstrofo ou com aspas. Ele sabe que agora esse é o nome da máquina e essa que é a tag. Aí, em vez de aparecer o IP da máquina, vai aparecer o nome dela lá embaixo, que veio daqui. O ID está aqui e a mensagem está aqui na frente. O RSyslog, então, ele permite filtragens fazendo com que cada tipo de log caia em um arquivo de log diferente do var log syslog, que é o default. Eu esqueci de avisar no início, vou avisar aqui para não haver pânico, essa palestra ela é um pouco longa. Eu vou provavelmente usar todo o tempo de palestra. Não deve ter tempo para pergunta. Assim que eu terminar, eu vou esperar ali fora. Quem precisar fazer alguma pergunta pode me procurar. Então, voltando. Como nós já vimos, nós podemos fazer filtragens. Então, dá para dizer assim. Sabe aquilo tudo que cai lá no seu var log syslog? Você pode fazer uma filtragem dizendo, olha, se quando tiver tal palavra, eu não quero que caia no syslog, eu quero que caia em var log meu arquivo. Ele vai desviar para lá, não vai cair no syslog. E agora que a gente vai começar a atuar em cima de determinadas palavras-chave ou situações ou endereços IP e tudo mais. Os arquivos de configuração de filtros, eles têm que ter a extensão .conf e serem colocados dentro do rsyslog.d, dentro daquele diretório. Então você pode fazer, por exemplo, e pode ser um arquivo único com várias regras, se você quiser, ou vários arquivos. Então você pode ter filtro.conf, que vai ficar /etc, /rsyslog.d, /filtro.conf. E lá dentro você bota todas as suas filtragens. Se acontecer tal coisa, assim vai. Então, como exemplo, a linha a seguir enviará todas as mensagens que quando tiverem a tag alerta, então vejam que a gente inseriu uma tag no log que está sendo mandado, alerta para var log 01 servers alerta.log. Já criei um diretório dentro do var log e joguei lá dentro um novo arquivo. Então, olha só como é que é uma sintaxe de syslog filtrando. Começa com dois pontos. Syslog tag, então estou trabalhando em cima da tag. Contém, dentre outras coisas que pode estar escrito na tag, alerta, manda para var log 01 servers alerta.log. Ok? Então, em vez de cair direto no syslog, vai cair nesse arquivo que eu quero. Então, dá para fazer assim, ó. O que eu considero alerta? Alguém está tentando invadir o servidor de páginas. Servidor de páginas detecta localmente e manda com a tag alerta isso para um ponto central. Não precisa ser só em ponto central, mas vamos tratar o ponto central. Manda para um ponto central. Aqui alguém na borda da minha rede, eu tenho um Linux de borda, está tentando fazer escaneamento de porta. Coloca a tag alerta e manda para um ponto central. Ou seja, tudo isso que está chegando nesse log central vai cair num arquivo específico, num determinado arquivo separado. A composição básica de uma linha de log, do rsyslog, é essa daqui, esses são os nomes. Ó. Aqui é o timestamp, aqui é o hostname, aqui é o programname, é o nome do programa. Tudo isso junto, o ID e o programname, faz o syslog tag. E esse aqui é o MSG. Você deve lembrar que na anterior a gente usou dois pontos, syslog tag contém alerta. Ou seja, se aqui tiver a palavra alerta, no início, no fim, no meio, ele vai tratar. Dá para tratar também com expressões regulares, o que deixa a coisa muito mais versátil. Dependendo do log, haverá outros campos possíveis, além desses. Tá? Isso é o básico. Quem quiser estudar outros campos, no man rsyslog.conf tem outros campos possíveis. Dentro de um arquivo, as regras serão processadas na ordem que aparecerem. Então, digamos que eu tenho um arquivo de filtragem de log, as regras vão sendo processadas na ordem que elas aparecem. Geralmente, depois de cada regra, a gente coloca stop. Quer dizer o seguinte, se fechou com essa regra, tudo bem, se não, vai para a próxima. Não fechou, vai para a próxima. Fechou, para, não processa as próximas.
A não ser que você queira um multiprocessamento. Eu quero processar várias coisas diferentes. O que não é comum para esse tipo de tratamento que a gente está fazendo. Aqui tem exemplos de filtragens. Então, para vocês terem uma ideia, mensagens oriundas da máquina 10.0.0.1 vão para esse log aqui, 01 Cisco log. Então, from host IP contém 10.0.0.1, manda para lá e stop depois. Endereços privados saindo para a internet, mensagens contendo RFC 1918 irão para cá. Então, se a mensagem contém RFC 1918, vai para cá. O que, que é isso? Isso é o seguinte, eu coloco um IP tables na borda da minha rede, dizendo, tudo que sair para a internet, o IP tables vai fazer log, do seguinte forma, se está saindo para a internet e vai para 10.0.0.8, ou 172.16.0.0.12, ou 192.168.0.0.16, ou seja, endereços privados que são tratados pela RFC 1918, o IP tables vai fazer menos jlog, alerta, evasão de endereços privados, alguma coisa assim. Quer dizer, eu estou tentando contactar uma máquina 10.0.0.1 na internet, pode isso? Não. Mas isso acontece nas nossas redes, principalmente quem tem produtos aí de terceiros. Se fizer esse tipo de filtragem, vai se surpreender. Isso pode levar, inclusive, à evasão de dados e coisas assim. Então, à medida que o IP tables ele notar que está saindo alguma coisa, por exemplo, para 10.0.0.1 em direção à internet e gera um log, esse log agora pode ser mandado para um sistema de log central que vai tratar isso, ou ele próprio pode tratar. Ele próprio pode botar, se acontecer isso, cria uma regra bloqueando a máquina que está mandando para fora e alerte imediatamente o admin da rede via Jabber. Esse é o exemplo dessa linha. Aqui uma regra com expressão regular, para vocês terem a ideia. Se a mensagem, expressão regular, contém fatal, espaço, qualquer coisa, espaço, error, manda para o log alerta. Então, eu posso usar expressões regulares. Então, há outras formas de se gerar log. Uma outra possibilidade é enviar dados para um servidor web remoto com o comando curl. Por exemplo, eu montei ali um servidor de páginas que é o 10.0.0.1. Aí eu posso falar assim para ele, ó, curl, isso aqui é silent, ou seja, não gere nenhum alerta em tela, não mostre nenhum erro, nem nada. E direciono para 10.0.0.1. 10.0.0.1 vai mandar a página dele, index.html. Aí o que, que acontece? Quando chegar, o OK, o output, vai mandar isso para barra dev, barra null. E então vai desaparecer, não vai aparecer nada em tela. Mas o importante é o seguinte, que eu chamei 10.0.0.1 como? Assim, ó. http://10.0.0.1, interrogação, opa, passagem de parâmetros, certo? Acho que ninguém tem dúvida disso, né? IP igual a 10.0.0.5.2, ponto e vírgula, user igual a Marco. O que, que vai acontecer? A 10.0.0.1, que só tem um index HTML, não vai processar esses parâmetros, porque quem vai processar isso é um PHP, alguma coisa assim. Vai me mandar o index dela, que eu vou descartar, não vai aparecer nada em tela, e ela vai lançar em log todos esses dados aqui, ó. O meu IP de origem da minha máquina e IP igual a 10.0.0.2 e user igual a Marco. Pronto, eu consegui mandar para um log remoto, via HTTP, uma informação que eu tenho um IP 10.0.0.5.2 e um usuário chamado Marco que está fazendo alguma coisa que não deveria na rede. E eu mandei isso via HTTP. Essa é outra forma de se fazer em linha de comando, comando curl. Agora nós vamos analisar isso aí e adotar ações. O que, que eu vou fazer com esses logs todos? Como é que eu vou fazer? Os logs eles podem ser analisados por vários programas. iWatch, Fail2Ban são duas boas possibilidades baseadas em iNotify. E o Fail2Ban tem a vantagem de permitir bloqueios em tempos determinados. Eu vou adiantar para vocês o mecanismo agora que nós já chegamos nesse ponto. O que, que você vai fazer? Eu tenho aqui a seguinte situação. Eu tenho aqui meus usuários, estão aqui. À frente deles, eu tenho uma máquina que ela roda IP tables, ela é roteadora,
ela roda IP Tables e ela também é DHCP. Então ela está provendo o DHCP para lá. E para cá, eu posso sair para cima para uma rede de servidores ou para a direita para a internet. E aí essa máquina pode dizer assim, ah, se for usuário tal, não pode ir para os servidores, só pode ir para a internet, assim vai. Se for usuário tal, IP tal, só pode ir para a internet, não pode ir para servidores, assim vai. Essa máquina aqui, por exemplo, vamos fazer o processamento local, não vai ser distribuído. Digamos que nos servidores eu tenho uma SQL, coisa que um usuário nunca deveria acessar diretamente. E um usuário que está nessa nuvem e não é admin, ele está em um IP que não é da rede de administração nem nada, tenta acessar diretamente a porta 3306 do MySQL que está aqui em cima, mas ele teve que passar por essa máquina aqui. O IP Tables, ele vai fazer o seguinte, ele vai ficar monitorando, para começar, se essa máquina é MySQL, o usuário não deveria ter acesso nenhum a ela, nenhuma porta. Então, vai ter um IP Tables aqui fazendo log de qualquer usuário que venha daqui em direção àquela máquina. Isso não deveria acontecer. Quando um determinado usuário resolve fazer isso, o log é gerado. Só que o IP Tables, ele coloca a tag alerta. Então, isso não vai para o syslog, isso vai para um log separado, que é o alerta. Em cima desse log, eu tenho um failto-ban olhando esse log. Quando o usuário faz isso, o log é alimentado, ele é modificado. O inotify fala para o failto-ban, olha, o arquivo tal sofreu modificação, que é o log que ele está monitorando. O failto-ban vai lá, analisa a situação e determina ao IP Tables que faça um bloqueio desse IP, desse usuário, por 24 horas. E também envia uma mensagem para o meu celular via Jabber. Então eu fico sabendo em tempo real o que aconteceu. Nós vamos trabalhar o tempo todo em cima de eventos de logs, fazendo bloqueios ou alertas. Essa é a ideia. No failto-ban, eu fiz aqui um tutorial relâmpago dele, porque ele é um pouco complicado para quem nunca viu, mas com esse tutorial a gente consegue desmistificar bastante. Ele trabalha sempre com três arquivos. Um que vai estar no diretório action, um que vai estar no filter e outro que vai estar no jail. O arquivo que está no diretório action, que é um .conf lá qualquer da vida, ele vai dizer a ação que vai ocorrer caso algo anormal aconteça. Então, algo anormal aconteceu, vai usar a ação tipo bloqueia.conf. Aí dentro lá da ação a gente vai descrever que ele vai ser bloqueado, vai ser emitido um alerta, essa coisa toda. O filter é o arquivo que vai ter a regra de expressão regular que vai dar match com log. Quando o log se mover, o failto-ban vai ser acionado. Aí ele vai lá no log, pega a linha que foi acrescida e compara com a expressão regular que eu tenho dentro de filter. Deu match? Está valendo. É alguma coisa que eu quero pegar, que alguém está fazendo de errado. E o jail, ele é mais ou menos o agregador. É ele que vai dar as instruções gerais. Olha, se acontecer em tanto tempo tal coisa, ou seja, casar com o filter, faça tal coisa, o action. Então, esses três arquivos, eu sei que está muito rápido agora essa parte, mas depois quem pegar com calma a palestra, está disponível na internet, vai poder olhar esses três arquivos de novo. O primeiro é o action. Eu chamei ele de... Ele tem que ser sempre um .conf, lá dentro do action.d. Action root xmpp. O que ele vai fazer? Action ban. Digamos que o failto-ban resolva banir aquele camarada. Como que ele vai fazer isso? Ele vai entrar com uma regra iproot para criar uma rota. Então, iproot add, ele vai adicionar uma rota. De que tipo? Block type, está aqui embaixo. Unreachable. Ele vai criar uma rota unreachable, né? Para aquele IP. Essa é a famosa rota do inferno, né? Você nega o camarada qualquer andança em qualquer lugar da rede. Você pode usar isso para bloquear em vez de IP tables pelo seguinte: IP tables talvez você já tenha suas regras e não queira misturar com outras. Poderia fazer um bloqueio aqui por IP tables. Se você não quiser isso, você pode usar uma rota do inferno. O que é isso? Se o usuário é 10.0.0.1
quando ele vai passar pelo roteador que está à frente dele, tem essa rota para 10.001 unreachable, ali ele morre. Ele não vai para lugar nenhum. Então você não fica misturando regra sua com regra do robô. Apesar de dar certo e ele poder fazer isso, eu prefiro fazer esse tipo de procedimento, uma rota neutra. Em seguida, aqui tem um pouquinho de shell script básico, a maioria vai entender, ele vai fazer um echo, crase vai executar o que está entre ela, né? Rodando o comando date, então ele vai pegar a data e a hora da agora e vai formatar da seguinte forma, ele vai colocar o dia, seguido do mês, seguido do ano, seguido da hora, minuto e segundo. E aí, ele vai botar também o IP e o nome da ocorrência, tipo, Scanport, por exemplo, é o nome da ocorrência, e o IP de quem estava fazendo. Então, você vai ter a hora, o IP e a ocorrência. Pipe, quer dizer que ele vai mandar para outro processo o resultado disso aqui. Então, ele vai mandar, agora nós temos aqui dois comandos, começa aqui as chaves para fazer dois comandos funcionarem com esse elemento aqui, que é a hora, quem e o quê. Ele vai mandar por Jabber, para mim e para fulano, essa linha. Aí vai apitar no meu celular. Hoje, 10h22, 10.001, fazendo scan de rede. Estou sabendo em tempo real. Em seguida, com o logger, ele vai falar assim, ó. Menos T é para você usar para você botar a tag, desculpa. Ele vai botar a tag feito o ban block, o IP e a ação. Isso vai para log também. Sendo que antes ele já tinha bloqueado o cara. Então, ao mesmo tempo, ele vai bloquear, vai me avisar no celular e vai escrever no log local também o que aconteceu. E ele tem o unban, que é para desbanir. É o IP root del, unreachable e o IP. Aí ele tira. Quanto tempo depois? Isso vai estar lá no jail, que a gente vai ver à frente. Aqui é o segundo arquivo. Eu falei, estou correndo um pouco, o tempo é limitado, mas vocês vão ter depois esses slides para estudar de novo como faz. Então, observem um log de um servidor de páginas, um Apache. Ele vai dizer aqui várias coisas, IP de origem, vai dizer a hora, vai dizer o que ocorreu, né? Então, dentro do HTTP, do protocolo HTTP, ocorreu uma ação de GET, ele está buscando alguma coisa. Na raiz, então ele está buscando um index HTML, um index PHP, e está passando como parâmetro IP igual a 10.0052, evento igual a NICTO, HTTP 1.1, 200 é o OK, a ação, vocês sabem isso, a ação ocorreu e não deu nenhum erro, né? E foi o CURL que mandou isso para cá. Essa é a linha filter NICTO, por exemplo, que vai tratar isso daqui. O evento é NICTO. Então, ele vai fazer a seguinte tentativa de match com expressão regular. Get, espaço, qualquer coisa seguido de IP igual. Esse é o IP do atacante, que o próprio Feituban vai fornecer via essa variável host. Então, na verdade, aqui vai estar escrito, na hora que tentar dar match, vai estar o IP do atacante. Ponto e vírgula, evento igual a NICTO, seguido de qualquer coisa. Vai dar match, porque eu tenho get. Qualquer coisa seguido de IP igual a 10.0052, ponto e vírgula. Evento igual a NICTO, seguido de qualquer coisa. Deu match nessa linha, então ele vai atuar. E esse é o último arquivo, NICTO, que ele vai dizer o seguinte. Essa é a regra que eu chamei de NICTO. Ela está habilitada, está em enable, e o filtro. Qual a regra filter que eu vou usar? É a que eu vi anteriormente, no slide anterior, que era a filternicto.conf, aqui saiu o .conf, então nós vamos usar a filternicto. Então, o log rodou, o Feituban está olhando, ele vai buscar a última linha e tentar dar match na expressão regular que está dentro desse filtro .conf. Qual é o log que eu estou vendo, que eu quero que ele veja? É esse daqui, o do Apache. Qual é a ação que vai ocorrer se der match? A action root XMPP, que foi a primeira que eu vi lá, e name NICTO. Lá tinha um name, para quem lembrar, esse name é passado a partir dessa linha para dizer o que aconteceu. É uma ação de NICTO que está ocorrendo. Se o cara tentar duas vezes em 120 segundos... ele vai ser bloqueado por aqui, porque vai dar match aqui,
por 86.400 segundos, ou seja, um dia. Então é assim que o Feio Tuban, relampagamente falando, funciona. O watch também pode ser utilizado para observar a movimentação de logs e em seguida executar scripts. Lembrando que o watch ele executa um script, mas o Feio Tuban, o que ele bloqueia, ele automaticamente desbloqueia quando decorrer o tempo. O iWatch não. iWatch só se você fizer um shell de 10, 15 linhas para interpretar tudo aquilo de tempo e tal e desbloquear. Então cada um tem a sua utilização. Outra possibilidade é o uso de um servidor de logs centralizado, analisando toda a rede em um único ponto central. Olha só, eu posso ter um log centralizado, que aquela máquina de borda, quando sofrer um scan de internet, vai mandar para o log central vai ver que tem a palavra scan, vai jogar para determinado log. Aqui tem um iWatch olhando esse log, moveu, deu match. Ele usa um curl, por exemplo, para agora, ou um logger, para mandar uma sinalização para aquela máquina que tem agora, vamos dizer que a gente use uma tag tipo block. E aí vai chegar naquele log lá, o block, que ele vai jogar para um log específico que está sendo analisado pelo Feio Tuban e com um IPTables ou um root unreachable vai bloquear o atacante. Então vejam que a informação veio para cá, foi analisada aqui, foi tratada, e daqui sai uma ordem de volta para lá para bloquear. Isso já está descentralizado. Podia fazer isso tudo lá? Poderia. Mas você pode fazer também dessa forma. E aí você tem uma ação descentralizada, né? Você tem uma rede que você pode receber por exemplo, você pode receber uma informação de lá aqui e emitir ordem para lá e para lá. A informação veio de lá e atuou lá e foi recebido aqui. Então dá para fazer esse tipo de coisa. É um procedimento relativamente simples, o mecanismo é relativamente simples. Não tem nada de muito especial. Nunca vi por aí, mas alguém um dia já deve ter pensado nisso. Uma madrugada, em claro, faz a gente pensar nessas coisas. Então, é um procedimento simples. A partir de agora, vocês têm aí o que vocês quiserem. Sistema de IPS, IDS, tudo funcionando em cima disso. No caso anterior, programas especializados em análise de logs também podem ser utilizados. Aqueles programas que vão varrendo o log e quando encontra alguma coisa, te alerta. Então, você também pode utilizar isso daí para desencadear ações de bloqueio em pontas, tendo então um sistema distribuído de bloqueios, de monitoramento e bloqueio. IPTables e Snort Suricata são ferramentas eficientes para gerar logs também. Então, você pode ter, por exemplo, na sua máquina, agora nós temos aqui a seguinte situação, nós temos um Apache rodando naquele mesmo cenário, usuários lá, eu tenho uma máquina intermediária, e na minha rede de servidores eu tenho um Apache servindo uma página. Eu coloco um suricata olhando tudo que vem para esse Apache. Quando alguém de lá fizer um ataque aqui, esse camarada alerta esse intermediário que bloqueia aquele camarada lá, que atacou, por 2 horas e me manda um alerta via celular. Eu sei que tem alguém dentro da minha rede atacando a minha rede. Agora eu usei um IDS para desencadear a ação de log. E ele sabe fazer isso muito bem. Tem algumas manhas aí, que se Deus quiser vai dar tempo. Mais uns 5 minutos, termine aí, não atrapalhe o próximo, vou conseguir. Então, no caso de Snort Suricata, você pode ter as suas próprias regras. Aqui é um exemplo de filtragem com IPTables para detectar port scan da rede de usuários comuns. Então, você está vendo se um usuário da rede comum está tentando acessar as suas portas 22.23.33.06. Para barrar um NMAP atuando das formas que ele atua, é só você usar um filtro de estados, né, no IPTables mesmo, olhando se o estado é inválido. Por exemplo, iniciar uma conexão com fim, isso é inválido. Então fica lá IPTables, menos A, forward, está atravessando, menos S, digo a rede de onde vem, 10.0.0.0, por exemplo, ou da internet, ou sei lá de onde, menos M, que é o módulo, né, state, menos state, invalid, menos JLog, pronto. Pega qualquer ação de NMAP, porque a esmagadora maioria delas são inválidas. O cara começa um escaneamento com fim, coisa assim, pegou.
Agora, as normais que ele está fazendo num TCP scan, você já pega dessa forma aqui, analisando as portas que não deveriam ser acessadas. Outra coisa que você tem que fazer é, numa borda, você monitorar todas as portas, por exemplo, você consegue isso com um range de portas no IP tables, que não existem na tua rede. Se vem alguém na internet tentando acessar aquele tipo de porta que você não tem, o cara está escaneando. Às vezes vocês têm, por exemplo, uma Embratel provendo para vocês, te dá 8 IPs. Dos 8, você usa 3. Um é endereço de rede, outro é broadcast. Então você já usou 5, sobraram 3. Esses 3 endereços que você não usa, você monitora. Tudo que chegar nesse endereço que eu não uso na minha rede, mas é do meu range, log, porque se chegou, alguém está te escaneando. E você vai ter uma ação em cima. Então depende muito da malícia que você emprega aí. Tá? Um switch Cisco, por exemplo, lá nos logs dele, em determinado momento, ele pode falar assim, ó, P-Security Violation. Isso quer dizer que houve uma ação de port security em cima dessa porta. Você coloca um iWatch monitorando esse tipo de log, e quando tiver essa palavra, vai para um log separado e manda um alerta para o seu celular dizendo que houve um port scan em tal porta do switch Cisco. Você fica sabendo em tempo real. Aqui é uma forma de você bloquear máquinas Windows. Se estiver passando alguma coisa que tem TTL 128, se ela estiver em máquina virtual, ela sempre vai baixar um no TTL. Mesmo em modo bridge, por incrível que pareça, ela tira um do TTL. 127. Ou por segurança, vamos baixar mais um, né? 126, provavelmente é um Windows que está do outro lado. Ah, mas isso aí você pode entrar no registro do Windows e desabilitar. Você pode botar um TTL 64. Beleza. Então a gente pode fazer outras coisas. Por exemplo, só máquinas Windows procuram os servidores de atualização da Microsoft. Então, se tem uma máquina na tua rede tentando acessar um servidor de atualização da Microsoft, essa máquina é Windows. Tá, ainda não me convenceu. Tá bom, então você faz o seguinte, não pode ter Windows na tua rede, só Linux. Né? Aí você não tem Samba, não tem nada. Você faz o seguinte, olha, você tem que ter criatividade. Você faz o seguinte, só tem Linux e não tem Samba. Beleza. Você bota no teu DHCP o seguinte, a máquina locou, vai receber o IP nesse range, esses DNS, esses gateways e esse servidor WINS. Quando uma máquina Linux logar ela, beleza, sou 10.0.0.1, meu DNS é 10.0.0.10 e meu gateway é 10.0.0.100. Ok. Chega um WINS para ela, não tem o que fazer com isso, ela descarta. Mas se for um Windows, qual é a coisa primeira que ele vai tentar fazer? Conectar no servidor WINS, que nem existe aquele IP na rede. Você bota o IP de uma máquina que nem existe. Quando passar por esse elemento aqui, seus usuários lá, passou nesse elemento de filtragem da frente, alguém tentando conectar tal IP, que nem existe, seria o vulgo servidor WINS, bloqueia o cara, mensagem para o celular. Então, você tem que bolar mecanismos para que você consiga colocar isso em prática e pegar qualquer um, fisgar qualquer um. Isso está escrito aqui. Tentativa de autenticação por força bruta. Vamos pegar um caso. Você tem uma página de troca de senha de usuários. Aí você tem lá assim, ó, usuário, senha, nova senha, repita nova senha. O usuário vai lá, Heriberto, senha, abacaxi, nova senha, tomate. Aí na outra, confirma a nova senha. Tomata, ele vai dar erro, né? As novas senhas não conferem. De novo, vou lá eu. Heriberto, nova senha, melão, era abacaxi, melão, a senha, melão, nova senha, tomate, tomate, erro, você errou a senha. Quantas vezes por minuto um usuário normal consegue fazer esse tipo de erro tentando acertar a senha? Umas 10 vezes, vamos colocar. Então, o cara que faz isso 300 vezes por minuto ou 10 vezes por segundo é um robô tentando fazer força bruta. Então, se você tem esse erro feito ban, de novo, pode monitorar isso. Esse erro no log aparecendo seguidas vezes num curto espaço de tempo, block. Você tem uma tentativa de força bruta em cima da sua rede. Se você tem agora, essa é maravilhosa, é a final já. Você tem a seguinte situação.
Eu tenho uma máquina web ali, servidor Apache. Jogo um Nikto ou um OpenVAS em cima dela, esses caras vão estraçalhar a máquina. Eles vão tentar fazer milhões de testes por segundo. Às vezes chega a dar 100 testes por segundo. E como a maioria das coisas que ele tenta entrar num Joomla. Não existe Joomla na máquina? 404, né? Não existe. Ele tenta entrar no arquivo de WordPress. Não existe WordPress, 404. Bom, se você tiver, vamos colocar aí uma média de 100-404 num período de um minuto, um usuário normal tentando acessar um site não faz isso. Isso é uma tentativa de escaneamento. Então, você tem tantos 404 por tempo, block. Não interessa a técnica do cara. A técnica que ele vai inventar daqui a uma semana, nós estamos bloqueando hoje, agora. Porque a técnica vai bater nisso. Então, nós teremos um monitoramento do que ainda vai ser inventado. Bastando ter imaginação para isso. A mesma coisa, você pode colocar um suricata. O suricata mostrou que determinado IP está fazendo N tentativas em cima de um site, que ele vai colocar como ataque, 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 bloqueia. Em suma, use a imaginação. Aí, ao resumo, o usuário tenta atacar, essa máquina manda um log para cá, essa bloqueia o usuário e as suas ações. Conclusão. Com o princípio de processamento de eventos em logs locais ou remotos, é possível tratar diversos tipos de anomalias em redes de forma distribuída. Vários outros programas, além dos citados na palestra, poderão ser utilizados para tratar ocorrências e gerar logs. Use a criatividade. Nenhum sistema de firewall comercial vai poder fazer isso. Nenhum. Porque isso é uma coisa que eles não fazem, ainda dependem da sua imaginação. E acabou a busca por IPS de camada 2, não sei o que, essas coisas que a gente fica buscando, não precisa mais. Você já tem, com tudo que está aqui, você faz tudo isso. A palestra está disponível no meu site, que é aquele. Agradeço a todos que estiveram aqui, muito obrigado, e se tiverem dúvidas, eu estou lá fora. Obrigado a todos, bom físico.